Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Kelvin. Bom, sejam bem-vindos aqui à continuação do que era pra ser só uma exploração, né? Eu tô aqui com o amigo Pablo. Galera, só tava dando pra ver metade na minha cara, tô com medo. Calma, oxe. Tô com o Guilherme. Eu tô com o Guilherme. E tô com o anão. Gente, é melhor Mano, a gente descer. aconteceu muita coisa enquanto eu não tava gravando. Tá tudo gravado no celular do canal do Pablo, depois vou colocar na descrição. Eu não volto aqui de noite mais, não volto. Nem eu, velho. Mano, Então 7 horas eu vou embora. Mas... deu muita merda aqui. Se eu fosse vocês, nem tentava achar esse lugar aqui, porque tem alguma coisa aqui que tá tem alguma coisa, mano, nesse lugar, tem alguma coisa. Falou alguma coisa, Pablo? Falou alguma coisa? Eu ouvi um barulho. Calma, mano. Eu também escutei. Assustar não, parceiro. Não foi? Foi. Mano, eu vou dar um pause aqui, gente. Acho que eu vou ter que correr. Calma, mano. Calma. A cidade tá ali, mano. Opa.